bem-vindos a esse compacto especial que a gente vai transmitir ao vivo a coletiva que a FAF dá neste momento sobre a suspensão dos jogos do Campeonato Alagoano. Vamos ao vivo até a sede da FAF. Mais cedo, a FAF emitiu uma nota explicando que os jogos do Campeonato Alagoano foram suspensos por 15 dias. Essa medida foi tomada depois de conversas com a Secretaria de Estado da Saúde, que vem monitorando os casos de coronavírus aqui no estado. Só relembrando a você, nós temos um caso confirmado e pelo menos 10 casos suspeitos sendo investigados. Como uma das medidas anunciadas pelo governador foi a não aglomeração de pessoas, a realização dos jogos acabou. Olá, meus amigos, um grande abraço a todos que estão acompanhando a partir de agora mais uma edição do Acta Especial aqui pelas nossas redes sociais. Estamos ao vivo e simultaneamente através do Acta Oficial no Instagram, através do Acta Oficial no YouTube e também do Oficial Acta no Facebook. Nós vamos debater hoje, e sempre lembrando que o principal objetivo do Acta Oficial é justamente usar esse espaço democrático da internet para discutir os assuntos mais importantes referentes ao dia a dia da sociedade, e um dos assuntos mais citados, mais comentados, é justamente a situação do coronavírus. Os números assustam, mas temos que realmente ter medo? Temos que nos prevenir para uma grande pandemia, né? Temos que ter medo de que essa doença chegue aqui a Alagoas? Esse é o tema do Acta Especial desta quinta-feira, dia 6 de fevereiro de 2020. Lembrando que você pode interagir com a gente, mandar a sua pergunta através das nossas redes sociais, nos nossos perfis do Instagram, do Facebook e também do YouTube. Eu vou estar recebendo aqui, na parceria com toda a nossa equipe das redes sociais, justamente a sua pergunta. A pergunta vai chegar para mim e eu farei aos nossos entrevistados. Aliás, me permita já apresentar os entrevistados que vão bater esse papo com a gente na tarde de hoje. Já está aqui ao meu lado a Claudiane Nascimento, que é assessora técnica do Núcleo de Doenças Imunopreveníveis da Secretaria do Estado de Saúde, justamente para a gente falar, né, de que forma o Estado está se preparando para uma possível chegada desse vírus
Há quem diga que é praticamente impossível, num mundo tão globalizado, que o vírus não chegue aqui em Alagoas. Será? E se chegar, nós estamos preparados? Eu acho que o principal objetivo desse programa é esclarecer, né, dirimir qualquer tipo de dúvida que a população tenha. Porque quando você imagina números, você realmente se assusta. Nós estamos falando, gente, de mais de 30 mil pessoas infectadas só na China, ali em Wuhan, que foi o berço de todo o início desse acontecimento. Nós estamos falando de um universo de mais de 500 pessoas que morreram, inclusive algumas delas que já morreram. Especialista já vem dizendo a expansão do vírus vai continuar pelas próximas semanas ou meses, para um pico esperado lá entre abril e maio. Então, todo o cuidado que você de casa puder tomar, todo o cuidado que as autoridades puderem tomar, são mínimos diante dessa expectativa, diante desse risco que tem, que a gente corre de exposição a esse novo vírus. Nós continuamos aqui no ACTA, de olho nas notícias, de olho nas informações, no que os governos, no que o governo do estado, no que o governo federal dizem a respeito do coronavírus. E como eu disse, daqui a pouco tem a edição especial do Compacta, com mais informações a respeito desse novo vírus. E ao longo da nossa programação também, nas nossas redes sociais, você acompanha notícias e informações importantes para se informar, para se prevenir e também cuidar da sua saúde diante desse risco do novo coronavírus. A gente vai ficando por aqui com essa cobertura especial. Mais informações a respeito dessa coletiva e a respeito do posicionamento da FAF sobre o Campeonato Alagoano e também da CBF com relação aos campeonatos nacionais, você confere no Passa Bola ao vivo às 7 da noite aqui no ACTA. Nas redes sociais que você acompanha, vê seu site actadigital.com.br. Obrigado pela sua companhia. Tchau!